Olá pessoal, olha o milhinho, olha o milho como tá ficando aqui, pessoal. Coisa bonita aqui, ó. Acho que o feijão já dá pra apanhar umas baginhas, mas já vou chamar a mãe pra nós apanhar umas baginhas. Tem um bocado de bagem já. A mãe gosta de apanhar, eu gosto de trazer ela, que ela gosta de apanhar. Ela gosta de roça. Ela só não pode, que ela tem uns problemas, não pode não, mas quem gosta é ela. Olha, ó, o feijão já tá botando muita bagem aí já. Tá vendo aí, ó? Tem um bocado de baginha aqui já. Já dá pra apanhar, só que esse tempo chovendo assim não é muito bom não pra feijão de corda não. Mas olha aí como tá aí, ó. Que foi? Vocês já viram uma gata feia desse jeito? Não. Não é feia não. Você não é feia não. Pss, pss, pss. Esse lado aqui continua do mesmo jeito aqui, pessoal. Ainda também que nem tive tempo de limpar, nem também a chuva deixou não. Esse lado de cima tá mais organizadozinho. Esse outro lado aqui continua do mesmo jeito. Aqui, a luz aqui que eu instalei funcionou de primeira qualidade, viu? Ficou bom primeira mesmo. Acabou essa preocupação de estar vindo ligar e vindo desligar. E aqui o mato tava grande já de novo, bem pouquinho dia que eu limpei, o mato já tava grande de novo aqui, ó. Aí ontem eu rocei, pra depois quando ir murchar, a gente vem limpar. Aqui é a outra entradinha. Aqui o vizinho tá ajeitando aqui o dele, aqui ó, fica mais bonito. E é isso aí. Essa gatinha quando eu venho pra cá, o canto que eu vou, ela vai atrás dele.